século 21. Devastação total. A gasolina vale mais que ouro. Eles têm 50 mil litros. E uma máquina poderosa destrói e toma posse de tudo em busca de combustível. Ninguém pode lutar contra ele. Existe sempre uma forma de lutar. Blindagem Mortal. Pela primeira vez na televisão. Amanhã, 1:30 da tarde, no cinema em casa. Que sabor.